Ei, meninas, tudo bem? Hoje estou aqui para mostrar a vocês essa maquiagem que eu fiz com todos os produtos da Avon e para dizer que eu vou estar dando um sorteio, o primeiro sorteio do meu blog. Esse sorteio vai ser de produtos da Avon, a maioria dos produtos que eu usei para fazer essa maquiagem. Então eu vou mostrar para vocês o kit. O kit vem nessa sacolinha aqui. É o kit para você poder fazer essa maquiagem verdinha, que vem com esse estojinho aqui. Esse kit aqui tá fechado, ele vai ser mandado fechado, vai ser entregue fechado. Então eu vou mostrar pra vocês do lado de fora o que os produtos que eu usei aqui são meus, mas que estão dentro daquele kit também. Vai ser esse estojinho aqui, esse quarteto de quatro cores, claro, né? Quarteto de cinco cores que não tem. Mas então, esse daqui, que vem com essas cores, o branquinho, um verde claro, um verde médio e um verde escuro. E ele vem com essa esponjinha aqui, que pode ser utilizada na hora da maquiagem. Eu usei ele quando eu fiz essa maquiagem. Vem com esse pincel aqui pra marcar o côncavo. Esse fofinho aqui, ótimo pra marcar o côncavo. Vem com um rímel. Não é esse daqui é o Sonic Boost da Avon também, mas não é esse, é um outro muito bom também. Vem com um lápis de delinear olho verde, pra você delinear o olho. Eu não tenho esse lápis, então durante o vídeo vocês vão ver que eu usei a sombra mesmo pra delinear o olho. Mas no lugar da sombra, você pode usar esse lápis que vai ficar muito bom. E eu acho que dentro desse kit aqui é tudo que vem. E mais, fora do kit, eu vou sortear junto com o kit um bronzeador, um bronzer. É esse daqui. Pra vocês poderem fazer o look também. Eu também usei o bronzer durante a maquiagem. E esse batom aqui. Um batom nude. Muito lindo para quando você faz. Esse batom combina com qualquer maquiagem que você fizer. Principalmente se for uma maquiagem com olho muito marcado, ele é nota 10. Ele é um must mesmo para você poder usar esse batom. Então, vai ser esse kit com o bronzer e o batom. Mais uma coisa, não é só isso. Depois de ter feito toda essa maquiagem, além desse kit, depois de você ter ido pra balada, chegado em casa, eu sempre digo, é muito importante remover a maquiagem. É um dos. Se você quer ter uma. Quando você faz a sua maquiagem, se você quer ter uma pele bonita, não adianta você só passar um monte de base, pó, blush, que isso não adianta. Você tem que cuidar da sua pele sem a maquiagem também. Então, com esse kit, eu adicionei esse produtinho aqui da Avon para remover a maquiagem. Para remover a maquiagem do olho. Então, depois da balada, depois da festa, depois que você saiu cheia de maquiagem, voltou para casa, hora de dormir, retira a maquiagem primeiro. Esse produto aqui é muito bom, eu uso e adoro, tá bom? Então, são esses produtos aqui. São esses aqui os produtos que vão ser sorteados, eu vou colocar no blog hoje ainda esse post com esse sorteio. E o sorteio vai sair no final do mês. Então, no último dia do mês de novembro, eu vou estar postando o nome da ganhadora no blog. O sorteio e o nome da ganhadora no blog. Vocês gostem do sorteio? Estou fazendo pra vocês, minhas amigas que gostam de assistir os meus vídeos. Então, eu desejo vocês uma boa sorte, um beijo e vamos agora pro tutorial. Bom, meninas, eu já passei um primer no meu olho, já esperei secar um pouquinho. Agora a gente vai começar aplicando com a esponjinha mesmo que vem no kit, esse verde aqui, ó. É um verde mais claro, que esse é o branco e esse é o verde. Nós vamos aplicar ele em toda a pálpebra móvel.
Aí depois nós vamos pegar esse pincelzinho aqui, que vem no kit também. É um fofinho. A gente vai pegar a cor mais escura, esse verde aqui. E vamos preencher todo o côncavo. Depois de ter marcado o côncavo, a gente vai vir com um pincelzinho de esfumar. Eu tô usando esse daqui, é da Avon também, da marca Mark. E nós vamos esfumar todo esse verde escuro, tirando essas bordas fortes que tem. Aí a gente vai pegar esse verde aqui, o segundo mais escuro, com esse pincel mesmo fofinho de esfumar. E vamos aplicar em cima, um pouquinho em cima, não no côncavo, mas em cima daquele verde escuro. Por cima, não em cima. Você achou que o verde escuro perdeu um pouquinho? Você vem com a pontinha do pincel fofinho, pega um pouquinho, tira o excesso e vem só aqui mesmo no côncavo, bem do lado de fora, marcando. Esse pincel fofinho não vem no kit, gente. Só o mesmo de marcar. Mas você pode usar ele também para esfumar. Aí você vai até você ver que o outro tá igual ao outro olho. Pronto. Depois disso, você vai pegar aquela cor branquinha. E pode ser com a esponjinha mesmo que vem do outro lado, o lado limpo. E nós vamos passar ela iluminando a sobrancelha. Aí vamos pegar o pincel de esfumar de novo, sem nenhum outro produto. E vamos esfumar as bordas dele aqui, pra não ficar marcado aquele branco, né? Pra dar aquele degradê bem bonito. No kit que eu já mostrei pra vocês, vem um lápis de olho verde. Então vocês podem usar ele pra delinear em cima. E vocês podem usar ele também pra marcar a raiz dos cílios aqui embaixo. Como eu não tenho aquele lápis, eu vou usar um pincelzinho assim, chapadinho, durinho. Cortadinho de ângulo. E vou pegar a cor mais escuro, o verde mais escuro, que é esse verde aqui. E vou delinear com ele, o meu olho com ele. É um jeito super fácil e rápido. Um jeito bem suave de delinear o olho. Quem gosta de delineado preto pode usar um delineado preto também, mas hoje eu vou estar usando, tô tentando ao máximo usar os produtos do sorteio.
Agora eu tô delineando embaixo. Eu fiz um delineado bem fininho, rente à raiz dos cílios mesmo. E agora eu vou pegar um lápis preto, qualquer lápis preto que você tiver, e vou passar na linha d'água. Vou passar o rímel e vou usar esse aqui, o Sonic Boost da Avon. Esse não é o que tá no kit, eu não tenho o que tem no kit, mas também é um muito bom, eu já ouvi falar. Então eu vou usar esse daqui mesmo. Gente, rímel é essencial em qualquer maquiagem. Qualquer maquiagem com cílios volumosos e longos. Não precisa nem de muita coisa, não. Só isso já basta. Tá aí, é isso aí, super fácil de fazer, bem rapidinho a gente fez. A maioria dos produtos que eu usei no olho, como eu disse, está no kit que vai ser sorteado. O batom que eu usei foi esse daqui. É uma cor bem nude e tem um pouquinho de brilho nele, é o Nude on Ice. É o batom que tá no kit do sorteio também. E pra base eu usei a minha da Nil. A minha cor é a Medium Beige. Eu usei o meu pó da Smooth Minerals, da Avon também. Minha cor também é a Medium Beige pro pó. E usei esse bronzer aqui. Lindo, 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 lindo. Como blush. Você pode passar ele também aqui, aonde que... O bronzer é recomendado você passar nas áreas que você pega, quando você pega sol, dá aquele bronzeado, né? Que é mais aqui no nariz, aqui na testa, no queixo e nas bochechas. Você pode passar ele e se você quiser achar que ainda não ficou do tom que você quer, passar um pouquinho de blush rosadinho mesmo, ou meio alaranjado, que fica ótimo também. Mas é isso aí, meninas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Boa sorte no sorteio. Participem. E quando você, se você for a ganhadora, volte para assistir o vídeo de novo para você poder fazer esse look você mesmo com seus produtos. Boa sorte, um beijo e até o próximo vídeo.